comunitário do GPA é um instrumento de gestão territorial e ambiental, baseado em regras, em procedimentos, acordo de convivência, reconhecimento do ambiente, da ambiência, e reconhece as suas regras existentes e avalia se há necessidade de cumprimento do protocolo. É um instrumento que ajuda a comunidade a planejar seu projeto de futuro. O processo a ser criado aqui no Bailique, ele é baseado na CDB, na Convenção da Diversidade Biológica, no Protocolo de Nagoya, e também nessa metodologia sócio-participativa, a certificação do GTA. É um processo inovador. Queríamos fazer diferente do que se conhece no mundo hoje. Nós não queremos fazer negócio, nós queremos apenas fazer gestão e podemos fazer negócio. Então, as comunidades têm todo o direito de fazer negócio, mas não é o objetivo principal. O protocolo, quando pensado, nós distribuímos em 4 grandes oficinas, e essas oficinas fomos construindo com temas que percebíamos as lacunas das relações comunitárias e empresas, e nós íamos trazendo essas informações para compor essa metodologia. A metodologia desse projeto, ela é uma metodologia que a gente considera um pouco inovativa. Inovativo porque a gente vem pensando junto com a comunidade, a gente não chegou na comunidade com ela pronta. Toda a ideia foi discutir com a comunidade como fazer um protocolo comunitário. A primeira coisa que a gente fez, na verdade, foi conversar com a comunidade sobre o que é o protocolo e se eles queriam um protocolo. Na verdade, todo o processo que a gente pensou foi perguntar para a comunidade se eles queriam fazer. Não adiantava a gente chegar com um processo pronto. Então a gente fez a primeira coisa do projeto que a gente chama de processo de consentimento prévio, livre e informado. Então a gente foi para o Bailique, no caso, a gente reuniu com todas as lideranças, e a gente fez uma oficina de 2 dias, e a gente conversou um pouco o que era o protocolo, como seria a construção, um pouco da legislação internacional, muito básico, mas para entenderem o contexto internacional e nacional do projeto. Então, uma vez que a comunidade fala, ok, a gente concorda em fazer o projeto de construção do protocolo comunitário na nossa comunidade, aí a gente passa para o desenvolvimento da metodologia. E aí parte desse trabalho é um mapa comunitário. Então a gente, na verdade, coloca o pessoal para desenhar a própria comunidade, pensando não só no que a gente chama da área de uso do dia a dia, então as casas, a passarela, as escolas, essa parte é importante, mas a gente também pergunta, e as áreas de uso coletivo, onde estão as florestas? Eles saem da própria comunidade para pescar, para caçar, então eles começam a fazer um mapa mental dessa comunidade. Primeiro rodada foi um diagnóstico, né? Um censo do uso de recursos, da qualidade desses recursos. O nosso trabalho, ele consiste, o trabalho de campo, né, consiste um pouco em trazer, assim, fazer a parte da mobilização. Então, assim, quando tem as oficinas, que são 4 oficinas, né, sobre o mesmo conteúdo, porque o Bailique, no total, são 52 comunidades, mas 39 fazem parte do projeto. Para facilitar o acesso das comunidades às reuniões, a gente dividiu o Bailique em 4 polos. O papel, assim, da equipe de campo é ir nas comunidades, a gente faz a mobilização, leva o convite, né, explica, né, sobre a oficina, porque cada vez que a gente retorna para a comunidade, a gente faz essa conversa, né, de levar o convite e de explicar para eles a importância da participação deles também no projeto, né? E a partir disso, a gente pergunta se eles concordam, se eles não concordam com o que foi dito pelas lideranças, e isso vai ser sistematizado, né, pela equipe de campo, e vai gerar, né, a porcentagem do quanto que o pessoal sabe sobre pelo projeto, conta o que o pessoal sabe, né? Acho que cada ida na comunidade é uma conversa sobre o nosso papel aqui e sobre o quanto que o projeto é importante para a região, né? O que é o protocolo comunitário para a região. O segundo foi trazer para as comunidades como é que as negociações internacionais os vê, como que ela trata as questões
povos e comunidades tradicionais. Então nós trouxemos aí a CDB com os artigos específicos de povos e comunidades tradicionais, trouxemos o protocolo de Nagoya também com seus artigos referentes e trouxemos os conceitos e as definições de como é que o legislador vê comunidades tradicionais e também todos aqueles conceitos que são relacionados a povos e comunidades tradicionais. Fizemos um grande encontro, que foi o primeiro encontrão. Esse encontro já faz uma devolução da primeira oficina. Essa devolução é feita em função da metodologia, que o princípio fundamental, o princípio prioritário desse protocolo é o princípio da participação. Então, comumente se fala-se com os líderes. Aqui nesse processo se fala-se com todas as unidades familiares envolvidas na vida comunitária. Então o líder traz a informação e a equipe faz, através de um documento consulta, a validação dessas informações casa a casa. A implementação do projeto, ela ocorre durante 3 anos. Nós estamos no segundo ano do projeto, então nós vimos, né, dentro desse processo, a necessidade das comunidades assumirem realmente esse papel, né, de ser o dono do projeto, de ser a gestora do projeto. Eu fui eleito como o representante deles, eu tenho essa grande responsabilidade, eu tenho consciência dessa grande responsabilidade, e junto comigo, né, assumiram outras pessoas até mais jovens do que eu, né, então está havendo também uma preparação aí, né, para que as próximas gerações, né, que vêm aí, né, porque o projeto não para, né, o projeto acaba aquela etapa ali que o GTA é parceiro, que o GTA está ali ajudando a criar, a coordenar, né, mas vem as etapas seguintes, né, que é de ter a responsabilidade das comunidades. Terceira rodada, uma oficina de capacitação de ABS, que é o acesso ao patrimônio genético, e mais a participação dos ministérios que foram identificados na segunda rodada como ministérios que produzem políticas públicas relacionadas a povos e comunidades tradicionais. No caso aqui específico foi a SPU, Ministério da Pesca, a CONAB e o Ministério do Meio Ambiente. E a quarta rodada, ela baseia-se em trazer a devolução do documento consulta pós-encontrão. Então é um documento que voltou casa a casa, que foi rediscutido, e teve uma participação em média de 70% das famílias do arquipélago envolvidas nos povos. Esse processo de gestão, ele gera um reconhecimento dos recursos, um censo qualitativo e quantitativo, e isto pode gerar centenas e centenas de oportunidades. Claro, acompanhados dos riscos e acompanhados dos desafios. E isso ajuda as comunidades a fazer um planejamento para seu desenvolvimento, né, de como é que ela vai, como ela vai utilizar aquele recurso, se aquele recurso está abundante, se não está, se está escasso. Assim como identificar parceiros que possam se relacionar com as comunidades. As comunidades têm seus conhecimentos tradicionais, têm seus saberes, e atuam com esses saberes com muita inteligência, e esses saberes têm valores que precisam ser preservados, conservados e precisam ser protegidos. Então, a visão de futuro é que as comunidades possam tomar decisões com base no diagnóstico, no levantamento que elas estão fazendo, dando a elas capacidade de fazer a gestão de forma mais eficiente. Já. Sabiá canta na mata, roxinola no sertão. Sabiá canta na mata, roxinola no sertão. E o japim na palmeira, comedor do gavião. O japim na palmeira, comedor do gavião. Eu tenho medo da cobra surucucu. Eu tenho medo da cobra surucucu.
Música.